Na sessão de quarta-feira, 22 de março, o Pleno do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás aprovou 54 processos das pautas número 24 e número 28. O presidente Joaquim de Castro conduziu os trabalhos com as presenças dos conselheiros Daniel Goulart, Sérgio Cardoso, Humberto Aidar, Valcenor Brás, Francisco José Ramos e Fabrício Mota, dos conselheiros substitutos Irani de Carvalho Júnior, Flávio Luna e Maurício Azevedo e do procurador-geral do Ministério Público de Contas, Henrique Pandim. O ex-prefeito de Itumbiara, José Antônio da Silva Neto, e a advogada Amanda Maria Couto de Siqueira fizeram as sustentações orais da tarde. Os julgamentos foram acompanhados pelo Twitter e transmitidos ao vivo pela internet. No canal do Tribunal no YouTube, é possível rever a sessão e conferir os resultados. E mais informações no programa TCM Notícias, na TV Assembleia. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.